de número 2737 de 2020, de 23 de março de 2020, dispensa a leitura da ata da reunião. Olá, boa tarde para você que acompanha a programação da TV Assembleia. Agora são 2h12. Falamos aqui ao vivo do plenário, onde o deputado Agostinho Patrucci, presidente da Assembleia, acaba de abrir uma reunião especial que terá também a participação remota dos deputados. Vamos acompanhar. Um minuto de silêncio em homenagem póstuma ao sargento Rodrigo Sarto, que faleceu em serviço no dia 16 de maio, em Boa Esperança, protegendo a sociedade com sua própria vida. Um minuto de silêncio. Só um encerramento. A presidência passará a palavra às deputadas e aos deputados inscritos, lembrando que cada parlamentar disporá de 5 minutos para seu pronunciamento. Com a palavra para o seu pronunciamento, pelo prazo de 5 minutos, deputado Fábio Avelar. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde a todos os deputados, deputadas presentes. Senhor presidente, queria pedir a Vossa Excelência, né, eu estou com 3 projetos na casa, projeto de lei 1944, né, que trata, dispõe sobre o salário mínimo regional dos profissionais de enfermagem do Estado de Minas Gerais, o projeto de lei 1946, o adicional de insalubridade. Também o projeto de lei 1945, que dispõe sobre a atenção à saúde ocupacional dos profissionais de enfermagem. Sabemos, senhor presidente, deputados, deputadas, da dificuldade, né, dos nossos guerreiros, né, enfermeiros, que estão na linha de frente, né, contra a Covid-19, o coronavírus. Então, quero pedir aí a atenção de Vossa Excelência, dos demais deputados, para que esse projeto, esses projetos, 3 projetos, né, que tramita na casa o mais rápido possível, né, para a gente poder dar ainda mais um pouco de condições aos verdadeiros guerreiros que estão no enfrentamento, né, defendendo toda a população do nosso estado, com esse projeto de lei de minha autoria. Quero também, senhor presidente, pedir a Vossa Excelência uma ajuda que eu queria de você, presidente, é referente à Copasa. Estamos aqui em Nova Serrana, tanto eu como a população de Nova Serrana, todos em casa, sabemos muito bem que o tratamento, né, hoje, o que nós precisamos nos cuidar é através de água e sabão. E Nova Serrana deu de quarta-feira até ontem sem água na cidade. Então, tentei falar com o presidente da Copasa, não consegui falar, falei, foi só com o diretor regional, João Martins, aqui da nossa região. Ontem, normalizou, né, o reabastecimento de água em Nova Serrana, mas praticamente foi aí quarta, quinta, sexta, sábado, domingo e parte do dia de ontem. Praticamente 6, 7 dias sem fornecimento de água numa cidade de 110 mil habitantes. Onde as pessoas estão em casa,
né, e acabou ficando sem água, sem ter o cuidado especial que é lavar suas mãos com sabão, não teve a água. Então, eu queria pedir a Vossa Excelência aí, com toda a sabedoria que tem, né, com o nosso presidente, o nosso líder maior aí, né, de que peça para mim essa reunião aí, porque realmente eu não consegui. Eu quero falar, senhor presidente, deputado Agostinho, com o presidente da Copasa, porque eu já venho trabalhando, né, para a demanda de Nova Serrana, deu 2015 do meu primeiro mandato, onde eu consegui, junto ao governo estadual e até mesmo junto à Copasa, um investimento de aproximadamente 40 milhões de reais para Nova Serrana. Porém, até hoje não finalizou essas obras e veio acontecer mais uma vez de Nova Serrana ficar sem o fornecimento de água e também o tratamento de esgoto, que é um absurdo, né, que cobre da população de Nova Serrana e que não tem o tratamento de esgoto em Nova Serrana. Então, eu queria pedir a você, presidente, que faça esse comunicado aí, né, através da Assembleia, para que o presidente Carlos Duarte possa me receber ainda essa semana, se for possível, aí na sexta-feira, para a gente tratar desse assunto de Nova Serrana, que é uma situação muito crítica aqui. É isso que eu tinha, presidente. Muito obrigado pela atenção, um abraço a todos os deputados e deputados aí. Um abraço, deputado Fábio Avelar. Muito obrigado, deputado Fábio Avelar. Cumprimento Vossa Excelência e vamos passar agora ao deputado Glaicon Franco. Com a palavra, por 5 minutos, para seu pronunciamento, deputado Glaicon Franco. Boa tarde, nobre presidente da Assembleia de Minas, deputado Agostinho Patrus. Boa tarde, caros amigos e amigas deputados. Distinto público nos acompanha pela TV Assembleia e pelas mídias digitais. Senhor presidente, faço uso hoje da tribuna virtual para pedir o apoio dessa casa, em especial da mesa diretora. Inclusive, estou aportando 2 requerimentos de assuntos que já tratei, assuntos recorrentes que se referem à questão da nossa saúde em Minas Gerais. O primeiro deles, senhor presidente, em relação ao nosso SAMU. Já tive a oportunidade de trazer essa situação em outros momentos, o debate nessa casa, porque não está havendo alguns repasses para o SAMU, principalmente em relação ao débito de dezembro e de 2019 e ao débito de janeiro de 2020, chegando a cifras de 27.376.505,58 reais. Nós sabemos, nesse momento, da importância que o SAMU tem nessa batalha, nessa luta em relação à pandemia que ora vivenciamos. Para vocês terem uma ideia, os consórcios SISRUM deve a ele R$ 6.755.289,90. SISDeste, R$ 5.133.890,44. Cisnorte, R$ 4.636.771,80. Cisurge Oeste, R$ 4.556.379,68. Cistri, R$ 2.820.271,04. E o consórcio que atende aqui a minha querida região aqui, Centro-Sul, do Alto Paraopeba, Vale Piranga, Campo das Vertentes, R$ 3.473.902,72. Então, gostaria de pedir o apoio de Vossa Excelência, do Colégio de Líderes, para que reforçamos esse pedido junto ao secretário de Saúde, para que possa atualizar esse repasse. Outra situação, senhor presidente, só tenho acompanhado de perto a nossa luta em relação ao reinício das obras dos nossos hospitais regionais. O nosso governador, pela rede Minas, no 29 de abril de 2020, ele fez um pronunciamento onde que ele relatou que já existia o recurso para terminar o Hospital Regional de Governador Valadares, fruto
das medidas compensatórias da Fundação Renova e que também estava anunciando o reinício das obras dos hospitais regionais de Divinópolis, Conselheiro Lafaiete, Sete Lagoas e Teófilo Otoni. E isto foi um motivo de muita alegria, de muito entusiasmo na nossa região. O senhor sabe que, como médico, nós sabemos da importância dessa política pública, que é a política da interiorização da saúde. Nós sabemos que no interior de Minas, os tratamentos, principalmente o que se refere a média e alta complexidade, são carentes. É uma carência crônica, temos, e que infelizmente não terminaram essa obra. E que agora nós estamos bastante esperançosos, porque sabemos que vai ser um divisor de águas, principalmente nesses atendimentos mais sofisticados, mais complexos. E que, infelizmente, ainda não saiu um cronograma. O senhor tem uma ideia, senhor presidente? Um vereador nosso aqui da nossa querida cidade natal de Conselheiro Lafaiete encaminhou um ofício à Secretaria de Saúde e recebeu a seguinte resposta do secretário adjunto de saúde, Luiz Marcelo Cabral, no dia 5 de maio de 2020. Trecho do ofício. Secretaria do Estado de Saúde está pleiteando junto à Vale, por meio do Comitê Gestor Próprio Madim, a conclusão de alguns hospitais regionais, entre eles o de Conselheiro Lafaiete, como ação compensatória em decorrência ao rompimento da barragem. Esse pleito, no entanto, está em fase de avaliação, não havendo até o momento quaisquer definições por parte da Vale quanto à aprovação das medidas propostas. Então, com esse ofício que o nosso vereador colocou aqui na tribuna e ganhou uma repercussão na nossa região, foi um balde de água fria. Então, eu gostaria que a mesa diretora, Vossa Excelência, que nós, inclusive estou encaminhando ofício nesse sentido, que nós indagássemos, inquiríssemos do nosso governador qual vai ser o clima, que ele anunciou no dia 29 de abril. E todo mundo está esperançoso em relação a essa questão. E, por fim, senhor presidente, eu gostaria de parabenizá-lo pelo brilhantismo que Vossa Excelência vem conduzindo os trabalhos dessa casa. Sou testemunha do seu trabalho, da sua honradez, da capacidade de diálogo, da serenidade, do espírito puro, de estar sempre ouvindo os deputados, o colégio de líderes, sempre buscando o bom senso, o consenso, o denominador comum. E eu tenho a certeza que Vossa Excelência está sendo um dos principais protagonistas nesse processo de combate ao novo coronavírus. Então, fico tranquilo sob o seu comando e tenho a certeza e a convicção que iremos sair dessa crise, iremos vencer essa crise. Minas, mais uma vez, vai ser o exemplo para os demais estados. Minas, mais uma vez, dado o seu espírito público, dessa característica singular do povo mineiro, dessa marca indelével do nosso povo, que é a nossa mineridade, nós vamos ser, mais uma vez, o timoneiro dessa grande nau nesses tempos sombrios, nebulosos e revoltosos que, ora, estamos vivenciando. Então, o senhor está de parabéns, senhor presidente, e conte sempre conosco. Muito obrigado, deputado Glaicon Franco. Vamos passar agora a palavra à deputada delegada Sheila. Portanto, com a palavra para o seu pronunciamento por 5 minutos, deputada delegada Sheila. Boa tarde, senhor presidente, todos os nossos colegas deputados, aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia e também pelas mídias digitais. Hoje eu estou aqui por uma situação muito especial. Nós estamos na semana do dia 18 de maio. O dia 18 de maio, e todos nós sabemos, é o Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Essa é uma causa muito cara para mim. Eu já venho trabalhando nisso há muitos anos. Nós temos esse movimento aqui, que é o Juntos contra a Pedofilia, e eu gostaria mais uma vez de agradecer na pessoa do seu presidente a deferência que sempre deu a esse assunto na nossa Casa Legislativa.
o carinho que acolheu o lançamento da Frente Parlamentar de Combate à Pedofilia em setembro do ano passado e todas as ações desenvolvidas pela Frente Parlamentar. Essa frente parlamentar, ela é uma frente parlamentar mista, e ela é composta por outros deputados estaduais também, a deputada Celise Laviola, que tem uma participação muito importante na frente, o deputado Gustavo Nipe e a deputada Ione Pinheiro. Também temos o deputado federal Charles Evangelista, o vereador Carlos Henrique, promotores de justiça, juízes, procuradores, desembargadores, advogados, delegados de polícia, médicos legistas, professores e policiais militares. E o nosso objetivo é desenvolver ações de prevenção à ocorrência de abuso e exploração sexual de crianças e adolescentes e também estarmos elaborando a muitas mãos projetos de leis eficazes no combate a esse crime. No caso do âmbito estadual, projetos de leis que tratam de políticas públicas no caso de prevenção, e também estarmos aí fazendo proposituras para que seja apresentada a nível nacional, né, leis para, mais fortes, mais rígidas, mais contundentes, também leis para preencher lacunas legislativas no combate a esses crimes tão horríveis. E esse ano, nessa semana, por conta do isolamento social, a Frente Parlamentar decidiu que nós estaríamos fazendo atividades, desenvolvendo atividades voltadas para a questão do ambiente virtual. Por quê? Porque as crianças e adolescentes estão na situação de isolamento, de quarentena, permanecendo por muito mais tempo na internet e então se tornando alvos fáceis para pedófilos criminosos. E pensando nisso, né, e também baseado em dados da Polícia Civil, que muito nos preocupa, onde os números de registros desse tipo de ocorrência caíram muito. Para se ter ideia, o estupro de vulnerável, que é o estupro de crianças e adolescentes, ele caiu cerca de 63%. O estupro comum caiu cerca de 70,59%. Aí fala assim, mas o número de registros caiu, seria motivo de comemoração. Não, nós sabemos que esses números caíram por conta da subnotificação que é real. Essas crianças e esses adolescentes, eles perderam o principal canal de denúncias deles. Normalmente, professores nas escolas, eles percebem algo diferente nessas crianças ou eles acabam contando para um coleguinha que chega aos pais, que chega aos professores ou para os próprios professores, chega ao conselho tutelar e então esses casos chegam até a delegacia de polícia. E hoje, muitas vezes, infelizmente, essa criança e esse adolescente, ele está em isolamento com pessoas, né, que muitas vezes é o seu violentador. Tá? Então, essa é a nossa preocupação aí com os abusos sexuais no período da quarentena, preocupação de toda a frente parlamentar. Só para finalizar, eu vou passar para vocês rapidamente agradecer também a TV Assembleia, que abraçou a nossa causa, está desenvolvendo várias ações junto à TV, principalmente as lives. Nós teremos algumas lives importantes realizadas por especialistas na área, tá? Vou deixar aqui o nosso calendário. No dia 18 de maio, ontem, já aconteceu a primeira live com a doutora Ana Flávia, que ela é psicóloga da VECA, e a doutora Renata, que é delegada da Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente. No dia 22 de maio, às 10 horas, vai ter uma live cujo tema é combate aos crimes de pedofilia e segurança digital para crianças e adolescentes, feita pelo doutor Cazé Fortes, que é um promotor de justiça muito atuante nessa área lá da cidade de Divinópolis. E também no dia 22 de maio, às 15 horas, a live Atendimento Integral às Vítimas de Violência Sexual, pelo médico legista, superintendente de Polícia Técnico-Científica do Estado de Minas Gerais, tá? E também pela doutora Elisa Cunha, que ela é médica legista também, chefe do setor de Sexologia Forense do IML. E eles estarão tratando sobre esse assunto. Essas lives são transmitidas no YouTube da Assembleia, e também
através da TV Assembleia. É, e uma última ação que nós estamos realizando, a confecção dessas máscaras, né? São máscaras, ó, que traz ali a mensagem Não Se Cale, né? É, proteção à infância também no ambiente virtual, Juntos Contra a Pedofilia e o canal de denúncias, que é o Disque 100. Hoje nós estivemos na DECA, na Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente, fazendo a distribuição dessas máscaras para os profissionais que trabalham lá, e ao longo da semana estaremos aí distribuindo também para outros profissionais da área da segurança pública e pessoas que queiram nos ajudar na campanha. Muito obrigada a todos, né? E que, mais uma vez, agradecer aí a Assembleia Legislativa por ter abraçado essa causa e estar nos ajudando tanto. Muito bem, parabéns, deputada delegada Sheila, pelo seu belíssimo trabalho, uma pauta tão importante para nossas crianças, juventudes e para toda a sociedade mineira. Conte sempre com a Assembleia. Com a palavra agora a deputada Ana Paula Siqueira. Boa tarde, presidente, deputado Carlos, boa tarde, colegas parlamentares, povo mineiro que nos acompanha, assessores aí da Assembleia. Bom, quero parabenizar aqui a minha colega deputada Sheila pela iniciativa, né, dessa ação tão importante, especialmente, Sheila, nesse ano em que nós temos alguns dados, né, importantes, algumas datas a celebrar. Eu que coordeno a Frente Parlamentar em Defesa das Crianças e Adolescentes aí na Assembleia, quero registrar que esse ano nós celebramos 30 anos do Estatuto da Criança e do Adolescente, né, um marco na garantia de direitos desses seres tão importantes aí para a nossa sociedade, e também comemoramos 20 anos do Plano de Enfrentamento de Abuso e Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes. Então, esta é uma pauta muito importante, parabéns pela iniciativa, estou junto aí nessa luta, né, nesse enfrentamento necessário para a garantia da vida das nossas crianças. Mas quero destacar aqui, presidente, que nós temos na pauta dessa semana alguns projetos, e dentre eles, três projetos que fazem menção aos profissionais da saúde, e eu quero destacar aqui, são projetos que visam aí a qualidade de vida, a segurança do trabalho das pessoas da saúde, e quero destacar aqui a equipe da enfermagem, os profissionais. 17 de maio, domingo, foi o Dia Nacional de Valorização da Enfermagem. Esse profissional que é essencial, que é fundamental quando a gente pensa em saúde, quando a gente pensa em saúde pública, e que, no entanto, não tem os seus direitos garantidos, não tem ainda uma estrutura de carga horária que dê a eles qualidade de vida e de saúde. Esses profissionais tão importantes, tão decisivos no atendimento, muitas vezes passam fazendo dobras e dobras e dobras, trabalhando quase que 24 horas para dar conta, né, de um salário que os permita viver as poucas horas que estão fora das unidades de saúde. Então, eu queria aproveitar nessa semana e destacar aí a importância e a nossa luta pela valorização da enfermagem, a luta aí pelas 30 horas que pode trazer melhor qualidade de vida para esses profissionais tão importantes. Quero destacar também, presidente, que eu recebi no meu gabinete uma carta de um professor que me pediu, inclusive, que desse ciência aos demais colegas. Eu vou fazer a leitura aqui. Já encaminhei como requerimento para a Assembleia também a ciência da Secretaria de Estado de Educação, mas acho que é importante a gente compartilhar até para termos noção clara do que está acontecendo na ponta com os nossos profissionais da educação. Vou fazer a leitura. Eu, como professor, não poderia deixar de informar a Assembleia da gravidade da situação que estamos vivendo. Quero dizer que o governo está fazendo com a educação, o que o governo está fazendo com a educação é uma covardia humilhante. Todos os profissionais da educação estão cumprindo o isolamento social, e cumprindo esse isolamento, não poderá ter acesso a nenhuma outra atividade que pudesse gerar renda e proventos para a sua família. Estamos sem salário e sem nenhum auxílio do governo do estado para a classe da educação. Há pessoas na educação já passando grandes dificuldades de alimentos, do leite para os seus filhos, coisas básicas. É uma covardia para com os servidores. A educação é vital para uma sociedade.
A partir do momento que o governo não consegue reconhecer isso, que sociedade vamos formar para o futuro? É preciso respeitar a dignidade humana dos profissionais. Está sendo desumano deixar todos confinados e desamparados para prover os alimentos e materiais de higiene. Muitos profissionais estão se endividando com as instituições financeiras. Esse professor se chama William e me encaminhou essa carta pedindo, inclusive, para que pudessem, né, todos nós, deputados e deputadas, lutar e fazer coro aqui a essa demanda, que é uma demanda legítima. E juntando, presidente, para encerrar a essa colocação do professor William, eu quero trazer aqui um dado que foi publicado hoje, que muito me preocupou, me chamou a atenção e que eu acho que é merecedor também de conhecimento nosso, que é sobre o Bolsa Merenda. Dos 380 mil alunos que têm direito ao Bolsa Merenda, apenas 170 mil alunos conseguiram se inscrever para sacar os R$ 50. Nós estamos falando de cerca de 30% dos alunos que têm direito. E eu considero isso um absurdo, porque nós já sabemos que essas pessoas são as pessoas que estão na faixa de maior pobreza, né? E eles, nós não podemos exigir que eles tenham internet para se inscrever nos programas. Então, é um absurdo o Estado dar esse tipo de tratamento a essas famílias, que são as famílias mais vulneráveis, que têm menos condição e que, consequentemente, serão também as famílias que menos terão acesso às aulas, às teleaulas, né? Então, a educação não pode ser instrumento de desigualdade. Ela tem que ser promoção da igualdade, promoção da dignidade humana. Então, o que eu gostaria de registrar aqui, no dia 30 de abril foi aprovado aí na Assembleia um requerimento de minha autoria que solicitava a SEDESE e a Secretaria de Educação corrigir as formas de acesso dessas famílias. Aproveitando que está sendo pago agora concluindo, a segunda parte, gostaria de reafirmar esse pedido para que tenhamos aí cuidado, atenção e zelo pela vida das nossas crianças e adolescentes. Muito obrigada, presidente. Obrigado, deputada Ana Paula. Na sequência, como orador escrito, o deputado João Leite, eu pergunto se o deputado João Leite está em condições da sua fala nesse momento. Se não tiver em condições, deputado João Leite, o senhor será, logo em seguida, será o orador inscrito. Na sua ausência, então, convido a deputada Andréia de Jesus para fazer uso da sua fala. Boa tarde, deputados e deputadas. Boa tarde ao deputado que está assumindo as tarefas hoje à tarde. Dizer que eu me inscrevi para trazer algumas reflexões que têm me chamado a atenção, muito, porque a gente tem agido muito no sentido de garantir direitos para as pessoas durante a pandemia, mas a realidade do nosso município, do nosso estado e do município onde eu vivo me chamou a atenção essa semana. A primeira morte por Covid-19 aqui em Ribeirão das Neves, ela é de um idoso que estava há meses internado em Belo Horizonte e foi na região metropolitana que ele foi contaminado. A reflexão que eu trago, colegas e as pessoas que me assistem, é a dependência ainda que o nosso município aqui tem com a saúde da região metropolitana, né? Aqui não tem hospital com UTI, não tem ainda respiradores suficientes para toda a população, e esse idoso ficou meses internado longe da família para tratar uma doença comum, que inclusive a OMS chama de doenças tropicais negligenciadas, está muito associado a doenças que assolam negros e pobres. Então, eu quero trazer essa reflexão da necessidade da gente não só defender o isolamento de forma separada, cada município tomando sua decisão, mas de quanto o Estado precisa se posicionar sobre esse isolamento, porque ainda nós temos uma saúde muito deficitária. É uma questão de humanidade, né? Por isso, e aí eu quero saudar também a deputada Leninha, a deputada Ana Paula, que juntas conseguimos, desenhamos um projeto de lei pensando justamente nessa proteção integral da saúde da população negra. É uma recomendação também de vários documentos internacionais, mas principalmente durante o período da pandemia, o quanto é necessário a gente também ter registro dessa população.
saber, conhecer o perfil de quem está morrendo nesse momento, como dados de outras pesquisas já têm demonstrado, mostra que a doença no Brasil ela está ceifando vidas de negros, pobres e as pessoas mais distantes das políticas de Estado. Isso é importante para nos orientar nas próximas ações. Queria também fazer a defesa aqui do Fundo da Erradicação da Miséria, que a gente vai votar essa semana como um veto do governador, e dizer que os fundos, ele precisa ser protegidos para que ele atenda interesses de políticas sociais, como esse fundo foi criado. Erradicar a miséria é um compromisso de combate à desigualdade que tem refletido, inclusive, nisso. Municípios que não têm hospitais, a maioria da população que está morrendo com Covid-19 são negros e pobres, pessoas desempregadas. Então, o Fundo de Erradicação da Miséria, eu sustento que o objetivo dele é atender as políticas sociais e não ser uso indiscriminado. Então, é tão importante a gente votar amanhã o veto, consciente disso, desse nosso compromisso. Um outro tema que me chama a atenção é a questão da educação. Nós estamos em crise na educação no Brasil, ataques direto do governo federal e do governo do Estado. A gente vê que acabar com a educação pública, universal, é um projeto, como disse Darcy Ribeiro, é um projeto que pretende extinguir, inclusive, o Fundeb e outros fundos pactuados na Constituição de 88. Está previsto na Câmara Federal esse tema voltar a ser debate, o fim do Fundeb, do FGTS, ataques a fundos que são extremamente importantes para que, ao pós-Covid, diante de todas as crises econômicas que nos levaram a esse momento, inclusive está debatendo economia, e o governador Zema debate economia acima da vida, é extremamente importante para a gente estar atento com o papel dos fundos no pós-Covid. As políticas públicas de Estado não podem ser interrompidas por falta de orçamento, e principalmente que nós estamos falando de uma economia que, de fato, vai demorar anos para se repor, principalmente porque tanto o governador como o presidente da República têm apostado numa economia que aposta investimentos, facilitando para empresários, esquecendo que é primordial, nesse momento, o Estado apresentar um projeto que garanta as pessoas a ter pleno emprego. Sem as pessoas terem emprego, a gente não vai salvar, não vai mudar a realidade dessa economia. Já agradeço e quero aqui dizer que esse 1 minuto de silêncio também deveria se estender a mais uma criança morta pela mão do Estado, que continua naturalizando a morte de negros e pobres, é dizer da preocupação com as mortes que ainda continuam acontecendo, para além do Covid. Obrigado pelo espaço e tamo junto. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Vamos passar a palavra agora ao deputado Ulisses Gomes, com a palavra para seu pronunciamento pelo prazo de 5 minutos. Deputado Ulisses Gomes. Senhor presidente, uma boa tarde a Vossa Excelência, deputadas, deputados que participam dessa sessão, todos aqueles cidadãos e cidadãs mineiras que nos acompanham pelos canais da TV Assembleia. Senhor presidente, recebi hoje, estou aqui em mãos, uma resposta do Tribunal de Contas a um ofício que foi aprovado nesta casa, de um requerimento em que apresentamos, solicitando informações referente as receitas tributárias do Estado, como que está a receita e despesa, já que nós estamos vivendo um conflito de informações, né? Uma narrativa em que o Estado, o governador, a todo momento, lamenta a situação econômica que passa para justificar a falta de ação, a falta de governabilidade, a falta de uma ação efetiva no combate à pandemia, mas essencialmente no que diz respeito a pagamentos. E, neste caso, eu quero aqui expressar claramente o pagamento dos servidores da educação. O governador insiste em continuar no palanque, fazendo uma disputa de ficar olhando no retrovisor a todo momento, culpando o governo passado. Eu me recordo muito bem, presidente, que o governador, quando esteve na Assembleia, no momento da posse deste mandato dos 77 deputados, naquele momento ele foi muito claro em reconhecer e culpar a situação, se assim pode dizer, culpar a situação do Estado
por todos os governos passados, né? E ele, durante um tempo, fez isso. Foi culpando os 16 anos do governo do PSDB e querendo justificar também, obviamente, a situação do governo anterior do qual estivemos à frente. Só que, de um tempo para cá, ele resolveu culpar apenas os últimos 4 anos, esquecendo de todo o passado, porque, obviamente, quer construir uma base na Assembleia Legislativa e, para isso, não quis atacar o partido que hoje tu estava apoiando. Ou seja, ele está escondendo informações. E a gente vem procurando, a todo momento, apontar aonde está a verdade desse caso. Então, no site da Transparência, a gente levanta informações, a mídia tem levantado informações, mas o governador e seu secretário sempre vêm colocando dúvidas. Então, obviamente, o que a gente fez, o nosso papel de legislar, de buscar a informação, fizemos requerimento aprovado em plenário ao Tribunal de Contas e eu recebi hoje, há poucas horas, não tive tempo de me debruçar sobre todo o documento, o farei com calma durante o dia de hoje, quero amanhã ter a oportunidade de aprofundar isso, mas alguns dados deste relatório do Tribunal de Contas vale aqui ressaltar e já deixar a pauta na Assembleia, vou compartilhar com os demais colegas esse relatório atualizado há 2 dias pelo CIAF, ou seja, dados oficiais que o governo presta conta ao órgão competente, que é o Tribunal de Contas, e que nos respondeu sobre esse requerimento aprovado pela Assembleia. O presidente Maurício Torres me encaminhou como resposta oficial, tendo em vista o requerimento formulado por Vossa Excelência, encaminho, estou lendo aqui o relatório que ele encaminha. Ele fala em um dos parágrafos claramente, nos 3 primeiros meses de 2020, no primeiro trimestre, nós temos falado isso claramente, a Receita apresentou tendência de crescimento, mas a partir de abril se tornou possível verificar uma pequena recessão. Analisando os dados de forma detalhada, consta-se que a arrecadação de impostos subiu exatamente no período do primeiro trimestre. Então, senhor presidente, abril não houve queda de receita. O governador, numa coletiva na última sexta-feira, junto ao seu secretário de Estado da Fazenda, fez apresentação exatamente mostrando que o governo tinha caixa, mas tinha recursos vinculados. Um discurso que não cola, porque na hora que ele fala do Fundeb, ele usa o dinheiro do Fundeb, que é vinculado para outras despesas. E a hora que ele tem caixa, ele justifica com um discurso de que são recursos de receita vinculada. Maio, é verdade que a receita está em queda, senhor presidente, mas é claro, já é possível afirmar pelos dados, e nós vamos mostrar isso detalhadamente com mais tempo no debate, é exatamente que as despesas empenhadas estão numa enorme queda. O governo segurou tudo, parou de investir. Então, da mesma forma que ele tem uma pequena queda na arrecadação, ele tem uma queda drástica na despesa e todo o relatório do Tribunal de Contas está comprovando isso. Eu volto a dizer, nós vamos tornar público e compartilhar isso. As despesas empenhadas de maio deste ano foram na ordem, em maio do ano passado, vamos comparar o mesmo período, nos 17 dias, em torno de 7 bilhões e meio de reais durante o mês de maio do ano passado. Até agora, pelas informações prestadas pelo Tribunal de Contas, foram empenhados apenas algo em torno de 1 bilhão de reais, 7 vezes menos. E a arrecadação não caiu 7 vezes menos. Como que, então, o governo tem coragem de não só não pagar os servidores, como não dar nenhuma previsão, sendo que ele fala que cai a receita, mas diminui a despesa empenhadas em menos 7 vezes se comparado ao mesmo período do ano passado. A receita total deve cair esse ano, esse mês, em torno de 1 a 1,5 bilhão, conforme a previsão dentro dos 17 dias já avaliados. A título de exemplo, senhor presidente, a despesa de abril foi 300 milhões menor, mostrando que o governo freou já em abril e que agora parou de vez. Ou seja, essa tendência de queda, estou citando um exemplo de freado, o governo parar de investir, parar de gastar, diminuir serviços públicos, ela teve queda, início de queda em abril, e ela está estrondosa no mês de maio. Então, é triste a gente ver, na hora que o governo... E quem é que precisa do governo? Quem mais precisa do governo são as pessoas mais desfavorecidas, que necessitam de amparo, seja na questão social, seja de enfrentamento ao desemprego, seja na queda da renda, seja no combate à fome, na orientação, e o governo não tem isso. E a gente vê o governador, com toda a mansidão, mas obviamente é importante levar
palavras de esperança à sociedade, mas mostrando que Minas está numa situação maravilhosa de combate à pandemia, sem mostrar aquilo que precisa ser feito, o que, que a sociedade precisa fazer. Um governo que, de fato, oriente, tenha política clara para o enfrentamento à pandemia, no combate à questão do coronavírus, à saúde, mas também um direcionamento de como enfrentá-lo. Minas Gerais, hoje, tem o maior índice de subnotificação do país. E o governador, na verdade, quer usar outros dados. Há uma semana, o governo parou de publicar no seu boletim epidemiológico os casos suspeitos, que passam da ordem de mais de 120 mil. Quando você pega os dados de cartório, foi colocado nos jornais essa semana, os óbitos por descrição que vem clara lá, por questões respiratórias, vem aumentando drasticamente nos últimos meses, e o Estado não está olhando para esses dados. A hora que começar a diminuir a pandemia nos estados mais graves, a tendência é vir para o Estado, que não está preparado estruturalmente, orientado, né? E com relação aos recursos propriamente ditos, que são esses dados, eu gostaria de ter mais detalhes depois do governo, atualizar esse mês para a gente confrontar isso, mas os dados que o Tribunal de Contas nos apresentou, e eu tive agora 40 minutos para olhar e vou aprofundar mais, e volto a dizer, compartilhar com os demais deputados e deputadas que tiverem interesse, muito nos preocupa. Muito nos preocupa no sentido em que diminuir investimento na ordem de 7 vezes o que o governo vinha investindo não corresponde à queda da sua receita. Então, governador, não pagar os servidores hoje, justificar que o Fundeb é um recurso vinculado e para as outras receitas o argumento ser inverso é injusto, é desumano para os profissionais da educação que prestam excelente serviço no Estado e essa semana foram convocados à volta às aulas, sem condições de trabalho, sem internet, sem orientação e, principalmente, os alunos da nossa rede estadual não tendo condições de acesso. É um debate que essa casa precisa aprofundar e eu convido os deputados e deputadas dessa casa a compartilhar essas informações para a gente cobrar do Estado uma resposta mais eficiente a essa pandemia no momento de hoje, em especial ao pagamento dos servidores da educação. Um grande abraço, presidente. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Vamos passar agora a palavra ao deputado João Leite. Parece que com a sua internet já ok, com a palavra por 5 minutos para seu pronunciamento. Deputado João Leite. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, muito obrigado, senhor presidente. Queria compartilhar, senhor presidente, para além dos meus companheiros da Comissão Pró-Ferrovias Mineiras, Comissão Extraordinária da Assembleia Legislativa, e também com um conjunto de deputadas e deputados. Tive na sexta-feira uma reunião com o vice-governador de Minas Gerais, estavam presentes também outros atores, como o ex-deputado Jaime Martins Filho, que hoje está no escritório de representação de Minas Gerais em Brasília, e discutimos a questão da antecipação da renovação da concessão ferroviária. Vossa Excelência me deu essa incumbência de acompanhar essa situação em favor de Minas Gerais e nós estamos aguardando neste momento, então, uma audiência que acontecerá com a representação de Minas Gerais e da Assembleia Legislativa com o ministro Tarcísio Freitas para tratarmos daquilo que cabe a Minas Gerais. É importante dizer, senhor presidente, que acompanhando junto com o secretário nacional de Ferrovias, do Tribunal de Contas da União, o mineiro Dr. Jairo Cordeiro, a conta que agora é apresentada para essa renovação da concessão, é interessante fazermos uma comparação também com Carajás. A princípio, a NTT disse que em Carajás o governo federal teria que pagar 2 bilhões a Vale. E agora, na discussão dentro do TCU, já está em 14 bilhões o valor que a Vale tem que pagar ao governo federal, ao estado do Pará, para ter mais 40 anos de concessão da Estrada de Ferro Carajás. O mesmo vale para a Estrada de Ferro Vitória a Minas, porque no início falava-se em 2 bilhões que seriam utilizados e Vossa Excelência teve um papel fundamental, porque reagiu imediatamente, desse dinheiro
sair de Minas Gerais e construir uma estrada de ferro no Mato Grosso. E nós, então, estamos vendo que, para além dos 2 bilhões que a Vale usaria e que a NTT aceitou, além dos 2 bilhões, a conta que foi feita pelo Dr. Jairo Cordeiro e toda a equipe técnica do Tribunal de Contas da União, que o valor desta outorga está em torno de 8 bilhões e 900 milhões. Então, é fundamental que a Assembleia Legislativa se desloque a Brasília para tratar com o ministro Tarcísio Freitas qual que é a parte desses 8 bilhões e 900, mesmo que ele desconte 2 bilhões para a FICO, a Ferrovia de Integração Centro-Oeste, qual é a parte que cabe em Minas Gerais. É importante dizer que muitas vezes dizem que Minas Gerais não tem um projeto, pois agora tem. Foi dessa maneira que Vossa Excelência aceitou voltar à mesa para discutir se tivéssemos um plano estratégico ferroviário em Minas Gerais. Já tivemos o primeiro workshop, senhor presidente, vamos ter outros agora de maneira remota, e Minas Gerais tem um projeto para a utilização desses recursos da antecipação da renovação da concessão ferroviária da Vale. Então, senhor presidente, é um momento de expectativa nossa, estarei relatando para Vossa Excelência e queria, então, chamar a atenção de todos os membros da Comissão Extraordinária Pró-Ferrovias, do nosso vice-presidente, deputado Gustavo Mitre, mas, para além disso, é algo que eu sei que interessa todo o conjunto de deputados e deputadas da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, deputado Jean Freire, lá no Jequitinhonha, a volta da Bahia Minas, são muitas as deputadas e deputados que estão interessados. Queria chamar a atenção, estarei informando a Vossa Excelência. Vossa Excelência, por favor, compartilhe com as deputadas e os deputados na semana que vem. Todos estão convidados, não é, para participar dessa audiência em Brasília, para que a gente lute por esse recurso que pertence à recuperação ferroviária do Estado de Minas Gerais. Muito obrigado, um grande abraço, presidente, a todos os deputados e deputadas. Muito obrigado, deputado João Leite, parabenizando a Vossa Excelência pelo brilhante trabalho à frente desta comissão e pela sua fala, demonstrando que continua um trabalho intenso, mesmo nesses momentos de pandemia de coronavírus. Vossa Excelência tem se dedicado a esse tema, participado de reuniões e representará muito bem a Assembleia em Brasília na próxima semana. Vamos passar agora a palavra ao deputado Sargento Rodrigues, por 5 minutos, para seu pronunciamento, deputado Sargento Rodrigues. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas. Presidente, eu gostaria aqui aproveitar esse espaço, né, de dizer que, com relação à votação que ocorreu referente ao PL 1938, no dia 14 de maio, na quinta-feira próxima passada, houve a inclusão de 2 artigos que tratavam dos repasses de duodécimos e também do crime de responsabilidade fiscal. É bom deixar claro, presidente, esclarecer para todos que esses 2 artigos já estão previstos, delineados, no artigo 168 da Constituição da República, que trata da obrigação dos repasses do duodécimo. E os crimes de responsabilidade na Lei 1079 de 1950. Portanto, não houve absolutamente nenhuma inovação. No entanto, presidente, nós tivemos uma reação, eu diria, muito hostil de várias partes, inclusive de muitos servidores. Eu até entendo, compreendo esta reação e queria deixar aqui claro, presidente, a minha posição. Primeiro, que nós apresentamos um requerimento assinado por 10 deputados. Inicialmente, presidente, nós pedimos a anulação da votação do PL 1938 de 2020. Não sendo acatado, nós encaminharemos um ofício ao governador, também assinado por 10 deputados, pedindo o veto a esses 2 artigos, que é o artigo 3º e 4º, que foram votados aqui na Assembleia. Os motivos já são por demais conhecidos, né, por todos, inclusive deixamos nota muito clara. Mas eu quero aqui, presidente, também destacar, por outro lado, o trabalho que a Assembleia já vem fazendo há muito tempo e que muitas vezes não é divulgado e não é reconhecido. A Assembleia, por exemplo, cortou 30% da verba indenizatória dos parlamentares. Isso já está valendo há cerca de 2 meses. A Assembleia cortou praticamente 2/3
dos valores das diárias dos deputados e servidores, que também já está valendo há 2 meses. A Assembleia, desde o mandato passado, durante a presidência do deputado Adão Cleber Lopes, cortou uma série de gastos e vem trabalhando para estar dentro, né, daquilo que é compatível até com o desenvolvimento do IPCA, ou seja, da inflação que é medida oficialmente pelo IPCA. A Assembleia tem feito a sua parte há um bom tempo, ou seja, desde o primeiro ano da gestão do presidente Adão Cleber Lopes, que foi em 2015. Mas o que nós assistimos do outro lado? Infelizmente, presidente, as pedradas são atiradas no Poder Legislativo. Por exemplo, nós temos um juiz do Tribunal de Justiça Militar, presidente, que recebeu nada mais nada menos no mês de janeiro, R$ 294 mil líquidos. Vou repetir, presidente, R$ 294 mil líquidos que recebeu um juiz do Tribunal de Justiça Militar. Ou seja, nesse momento, onde os servidores do Poder Executivo estão recebendo parcelados desde janeiro de 2016, realmente, presidente, é um escândalo com um valor astronômico sendo recebido. Nessa mesma época, nesse mesmo mês, o juiz que lá recebeu a menor quantia recebeu R$ 140 mil no mês de janeiro de 2020. Um escândalo. Depois, presidente, nós tivemos aqui, ó, diversas matérias tratando aqui do salário do procurador de justiça, o senhor Leonardo Tavares, mais conhecido como Miserê. Esse moço reclamava durante uma reunião do Colégio de Procuradores aqui do Estado de Minas Gerais, onde o áudio dele foi publicado através da Rádio Itatiaia. Esse moço, que alegava que estava tomando remédio controlado por causa do salário dele, estava recebendo da ordem de R$ 65 mil por mês, e recebeu, conforme denúncia aqui de vários jornais, R$ 4 milhões em 5 anos. Portanto, presidente, nós temos uma média aí de recebimento de R$ 800 mil por ano por esse procurador. Então é bom que todos saibam que a Assembleia, não existe deputado que ganha acima de R$ 25.322 de salário. É muito bom deixar isso aqui claro, presidente, que as pedradas vêm em cima do Poder Legislativo. E muitas vezes as pessoas não sabem o que passa em outros poderes e órgãos. Portanto, lá no Judiciário, tem pessoas recebendo salário de 80 mil, 100 mil, 120 mil. Então, essas pessoas, esses poderes, o Poder Judiciário, o Ministério Público, o Tribunal de Contas, deveria sim dar uma contribuição muito maior. E esse dinheiro, presidente, conforme o nosso projeto, né, deixar claro, eu apresentei aqui o projeto há 3 semanas atrás, o 1909-2020, esse prevê um corte de 10%, que para a Assembleia, eu tenho certeza, nós não teremos problema em fazer isso, em cortar 10% do custeio da nossa casa, mas que o Judiciário venha, que o Ministério Público venha, que o Tribunal de Justiça Militar venha, que o Tribunal de Contas do Estado também venha fazer esse sacrifício. Para quê, presidente? Para que esses recursos sejam destinados a uma conta específica do Poder Executivo e ajude a pagar o salário dos servidores do Poder Executivo. Eu queria conclamar aqui todos os deputados. Eu vejo aqui diversos deputados preocupados com o pagamento dos servidores da educação. Não é só os servidores da educação, não. São de várias outras áreas, em que pese o governador ter priorizado as áreas que estão aí no enfrentamento da pandemia do coronavírus, né, que foi as forças de segurança e a saúde, mas também não receberem dia no quinto dia útil. Mas pedi aqui a contribuição, inclusive, da bancada do Partido dos Trabalhadores, da bancada da oposição, para ajudar a votar esse projeto que prevê aí, presidente, um corte de 10% para a economia, começa pelo Executivo, Legislativo, Judiciário, Ministério Público, Tribunal de Contas, Defensoria Pública. Para quê? Para ajudar, presidente, o sacrifício e a contribuição tem que ser de todos, mas é bom que todos saibam. A Assembleia já vem fazendo corte há cerca de 5 anos e meio que ela vem fazendo corte de suas despesas. Enquanto isso, presidente, nós temos outros poderes e órgãos nadando de braçado completamente fora da realidade. Eu tenho certeza, presidente, que Vossa Excelência e o conjunto dos deputados e deputadas não terão nenhum receio em fazer um corte de 10% para ajudar essa economia, desde que sejamos acompanhados por todos, porque é para fazer sacrifício, que façamos o sacrifício de todos,
Mas o Judiciário, o Ministério Público, o Tribunal de Contas, a Defensoria Pública também têm que dar a sua parcela de contribuição. Por isso, presidente, eu apresentei o projeto de lei 1909 de 2020 e, obviamente, eu não votaria aqueles artigos porque iria contrariar aquilo que eu tinha apresentado nesse projeto. Fica aqui, presidente, o meu desabafo. E, por fim, faço o último apelo. Quero que Vossa Excelência, presidente, conforme a nossa reunião na data de hoje, faça todo o possível para retomar os trabalhos, as prerrogativas dos parlamentares, as comissões, porque não é só os deputados. Dezenas de deputados querem exercer o seu mandato nas comissões, fiscalizando os atos dos outros poderes, denunciando e cobrando, e exercendo o nosso papel de forma democrática. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Já estamos nos encaminhamentos para esse retorno. Com a palavra, a deputada Laura Serrano, pelo prazo de 5 minutos para seu pronunciamento. Parece que temos um problema aqui com a conexão da deputada Laura Serrano. Vamos passar a palavra ao deputado Arley Santiago. Com a palavra, pelo prazo de 5 minutos para seu pronunciamento, deputado Arley Santiago. Caro presidente, nós queremos aí dar um abraço a todos os companheiros da Assembleia e às companheiras e ao senhor em especial, porque pegou na unha alguns temas extremamente importantes, como a questão, por exemplo, da Lei Candir. Né? O Estado já tinha desistido, era muita conversa para cá e agora está parecendo que ao menos um pouquinho, menos de 10% do que o governo federal deve para Minas Gerais, alguma coisa menos de 9 bi, parece que o governo já está aceitando pagar até 2037, o que daria 500 milhões de reais por ano para o Poder Executivo, que praticamente com isso dá para pagar o 13º do pessoal da educação e talvez da saúde. Então, realmente, essa casa, na pessoa aí do presidente Agostinho Patrus, ela tem conseguido buscar temas que têm buscado grandes recursos para Minas Gerais. É muito pouco esses 9 bi, mas hoje é melhor os 9 bi do que nada. Além disso, nós queríamos dizer também para o governador, nosso governador, o Zema, que está enfrentando aí inúmeras dificuldades, que a gente tem que olhar as pequenas coisas. Nós mesmo colocamos, a Rádio Itatiaia denunciou, o procurador Barbabella está avaliando, por exemplo, uma compra que praticamente duplicou o custo do Ipseng com alimentação do seu restaurante. Era R$ 13,50, teve uma licitação, que parece até que está correta, mas o Ipseng poderia ter cortado e tentado fazer outra, porque o Hospital João 23 fez a licitação na mesma época por R$ 13,50 a refeição. E a refeição do Ipseng, ela está indo para mais de R$ 20,00. Além disso, colocamos que isso aí vai aumentar o custo do Estado em 5 anos em quase R$ 14 milhões. Nós temos também uma licitação do transporte escolar em Montes Claros, que é paga pela Secretaria de Estado de Educação, que nós temos a possibilidade de mudar essa licitação e diminuir R$ 3 milhões por ano. Governador, nós temos a convicção de que o seu governo não rouba e não compactua com a roubalheira. Mas a questão do gasto desnecessário, se escutar um pouquinho, vai ver muito e poderá economizar e, com isso, pagar os salários mais em dia. Quero lembrar aqui que o Itamar Franco, quando tinha alguma denúncia dessa, ele simplesmente substituía a chefia, botava na geladeira, mandava apurar e, se nada acontecesse, voltava a pessoa para lá.
fez isso no governo federal, até com as gripes, e fez isso várias vezes aqui. Aproveitei que eu recebi essas duas denúncias e mandei para o seu secretário de governo, mandei também para o seu atual secretário-geral e mandei também para o nosso querido amigo deputado Guilherme da Cunha, porque nós estamos vendo aqui na Assembleia, eu que estou no meu sexto mandato, a primeira vez que nós não temos um líder de governo. Gostaria, governador, que além de não compactuar com o mal feito, mandasse apurar o gasto excessivo, desnecessário, que a gente está vendo em alguns pontos aí desse nosso governo. Um abraço a todos. Muito obrigado, deputado Arley Santiago. Vamos passar agora a palavra ao deputado Gustavo Santana. Desculpa, deputado Carlos Pimenta, com a palavra para o seu pronunciamento, pelo prazo de 5 minutos, deputado Carlos Pimenta. Boa tarde, Agostinho. Boa tarde, às senhoras deputadas, senhores deputados. Quero cumprimentá-lo por mais essa reunião de debates, que é muito importante. Mas eu gostaria, presidente, de levantar aqui alguns pontos que eu acho que são importantes e oportunos. Em primeiro lugar, nós estamos vivendo esse período de coronavírus, de Covid, em que as pessoas estão aí apavoradas, né? O medo de se contaminarem pelo coronavírus, muitas delas permanecendo em casa, com medo de ir até os hospitais, de continuar tratamentos. Eu já abordei esse assunto. Pessoas que estão com sintomas de infarto do coração, do miocárdio, ficam com medo de ir aos hospitais, aos prontos-socorros, para poder fazer um tratamento, fazer uma consulta. Então, nós estamos vivendo essa pandemia, né, de coronavírus, que tem mudado muitas coisas no mundo todo. E na minha fala, eu quero chamar a atenção dos hospitais. Nós sabemos que o governo do Estado, o governo federal, eles fizeram uma programação de atendimento futuro de pessoas contaminadas. Contrataram CPIs, contrataram leitos hospitalares, enfermarias, e muitos hospitais fecharam completamente as portas. Não estão hoje internando praticamente quase que ninguém, a não ser as pessoas com coronavírus. Eu conversava com o administrador, o diretor-geral da Santa Casa de Montes Claros, e me falava: Carlos, nós temos aqui mais de 200 leitos ociosos, né, sem poder atender um paciente particular, um convênio, e com isso os hospitais estão passando pela maior crise econômica e financeira de todas as suas histórias. Né? O governo do federal, às vezes, contrata 100 leitos com o hospital, mas tem 10 pessoas internadas, contrata 200 leitos e tem 40 pessoas internadas, e não está pagando pelos 100 leitos e pelos 200 leitos que está contratando com os hospitais mineiros, hospitais do Brasil. Então, chama atenção para os decretos que mandou fechar os hospitais, né? Esses decretos que não tem recurso para garantir que esses hospitais fiquem fechados, mas continuem recebendo do SUS, do governo do Estado e do governo federal. É um problema muito sério. Então, eu gostaria muito que o secretário de Saúde, eu vou entrar em contato com ele imediatamente, para que possa rever, porque o hospital pode perfeitamente separar a ala da Covid e separar uma outra ala para atendimento de pessoas particulares, de pessoas de convênios, de pessoas do próprio SUS, né, que não estão enquadrados dentro do atendimento de Covid. Eu vou conversar isso, eu acho muito importante que flexibilize esses hospitais para atendimento. Um outro assunto, presidente, eu gostaria muito de agradecer nesse momento ao secretário de governo, ao secretário Igor Eto, né, que atendeu a nossa reivindicação, liberando recursos de uma emenda impositiva para poder fazer a reforma da Praça da Matriz em Montes Claros. Alguém poderia perguntar, mas fazer reforma nesse momento tão difícil que nós estamos passando? Sim, sabe por quê? Porque a Praça da Matriz estava sendo local de moradia de dezenas de pessoas que não têm casa, que não têm teto, que muitas vezes ficam pelas ruas. Elas estavam todas elas recolhidas nessa praça, que é uma praça central, uma praça centenária, uma praça histórica de Montes Claros, e facilitando até mesmo o contágio
de uma pessoa para outra pessoa. Essa praça ela vai ser toda cercada por tapume e os recursos que vão entrar na conta da Prefeitura de Montes Claros servirão para revitalizar e para poder reformar a Praça da Matriz. Essas pessoas que estavam ali amontoadas à noite, passando a noite, essas pessoas elas estão sendo recolhidas pela Prefeitura de Montes Claros. Eu quero cumprimentar o secretário de Ação Social de Montes Claros, secretário Aurindo Ribeiro, né, que criou as casas de abrigo. Elas hoje têm um local aí que elas podem dormir, um local que possam alimentar com dignidade e poder ter ali máscaras e ter o álcool gel, enfim. Elas estão sendo recolhidas com humanidade. E a nossa Praça da Matriz, graças a Deus, ela vai ser revitalizada, ela vai ser reformada e ela vai deixar de ser um local de amontoado de pessoas que não têm condições de poder passar com dignidade uma noite, ter uma boa alimentação, e elas serão tratadas com dignidade. Parabéns ao governo Zema, parabéns ao secretário Igor Eto, que atendeu a nossa reivindicação e está liberando as nossas emendas para a saúde, mas essa emenda é tão importante para a revitalização da Praça da Matriz aqui em Montes Claros. Obrigado, presidente Agostinho Patrus. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta, nosso presidente da Comissão de Saúde. Vamos passar agora à deputada Laura Serrano, ela que agora está com sua conexão retornada, já ok, com a palavra para o seu pronunciamento por 5 minutos. Deputada Laura Serrano. Boa tarde, senhor presidente. Eu estou em trânsito aqui, mas quero aproveitar para poder falar sobre o meu projeto que está pautado essa semana. O meu projeto ele trata da hospedagem para profissionais da saúde, a disponibilização de hospedagem para profissionais da saúde, em hotéis, em outros tipos, pousadas. A ideia é que a gente possa... Recebemos esse pedido não só dos profissionais da saúde, a necessidade da gente poder proteger essas pessoas que estão no dia a dia trabalhando por nós para proteger a vida das pessoas e também proteger as famílias. Então, quero agradecer, senhor presidente, também é uma solicitação da rede hoteleira pela necessidade de resguardar os empregos, cobrir os custos. Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Laura Serrano. Vamos ouvir agora o deputado Gustavo Santana, com a palavra por 5 minutos para seu pronunciamento. Deputado Gustavo Santana. Temos um problema de conexão com o deputado Gustavo Santana. Vamos falar com a deputada Leninha, com a palavra por 5 minutos para seu pronunciamento. Deputada Leninha. Obrigada, presidente. Uma boa tarde. E acompanham também pelas redes, né? Mas, em primeiro lugar, presidente, eu também queria reconhecer mais uma vez publicamente o seu empenho, a sua dedicação, o seu compromisso em conduzir, em tempos de pandemia, tão bem nossa Assembleia Legislativa, e mais uma vez reconhecer isso publicamente, no sentido de que a gente possa cada vez mais manter esse diálogo, a concertação. Com certeza, as ideias são sempre acolhidas por Vossa Senhoria, né? Por Vossa Excelência. E dessa forma, eu queria, antes de começar, também dizer isso. Todo o meu apreço, todo o meu reconhecimento sobre esse brilhante trabalho. Eu me inscrevi, presidente, para alguns assuntos. Um deles tem a ver com esse PL, o PL 1972, que é um PL que eu, André de Jesus e a Ana Paula Siqueira estamos apresentando a esta casa, que dispõe, né, sobre medida de garantia da equidade na atenção à saúde integral, né, da população negra em casos de pandemia. Os dados divulgados demonstram que grande parte das pessoas, não só contaminadas, mas os óbitos no Brasil, estão com a população negra, que provavelmente são aquelas que, de fato, não dispõem de um plano de saúde ou não dispõem de condições financeiras, né, para poder serem atendidas com maior cuidado nesse período, né, de pandemia que nós estamos vivendo. Então, assim, é um projeto interessante e acho que isso também demonstra a nossa preocupação com relação ao racismo estrutural, a essa desigualdade social e racial que a gente ainda acompanha aqui pelo país afora. Em Minas Gerais, isso não é diferente. Mas eu também queria destacar nessa tarde, presidente, eu queria, inclusive, um recado, inclusive, para o secretário da Secretaria de Justiça e Segurança. A gente tem recebido muitas denúncias do sistema prisional.
Mas a gente não está falando só das pessoas privadas do seu direito de liberdade. Estamos falando do sistema prisional também, com agentes penitenciários, com os funcionários desse sistema, e nas condições que nós temos desse complexo sistema prisional, a gente tem condições inseguras para os que trabalham, para aqueles que estão encarcerados. Existem duas denúncias, uma é que, por conta da pandemia, e até entendo que é uma questão de segurança, para não só para os funcionários do sistema, mas para as pessoas privadas de liberdade, de que os presos estão sendo transferidos para outras unidades penitenciárias. A questão não é a transferência, a questão é a comunicação com a família. A família tem o direito de ser comunicada, que o parente, né, está sendo transferido para uma outra unidade prisional em função da segurança. Então, nós não estamos discutindo a ação em si, mas a forma como ela vem sendo feita, negando informações para a própria família das pessoas, né, que estão privadas de liberdade. A outra denúncia ainda para a Secretaria de Segurança é que foram proibidos entregar kits, né, de materiais, né, de uso higiênico pessoal, alimentos. Esses artigos só podem ser recebidos via correio. Cada família está gastando, em média, R$ 40, R$ 60 para fazer chegar até o preso, né, os equipamentos de higiene, os utensílios, enfim, a alimentação. Então, a gente queria, pelo menos, abrir o diálogo com a Sejus, no sentido de pensar formas de garantir a segurança em tempos de Covid, mas também garantir que essas famílias não tenham que gastar tanto dinheiro para poder chegar, né, o material, o kit de higiene pessoal para cada um e cada uma. E, por fim, eu não poderia aqui também chamar a atenção da Secretaria de Estado de Educação, um recado para a secretária com relação às escolas famílias agrícolas. As escolas famílias agrícolas são experiência importante em Minas Gerais, né? E essas escolas, elas funcionam em termos de alternância e elas recebem, né, a ajuda do governo do estado, que elas fornecem uma educação diferenciada. E essas escolas estão, desde janeiro, sem receber nenhum recurso, mesmo em tempo de Covid, algumas atividades elas permanecem. Por exemplo, a gente vê escolas que têm hortas, que têm pomares, que têm porteiro, enfim. E os próprios profissionais da educação, né, que são os professores, os monitores da escola família agrícola, também estão com dificuldades. Então, nós estamos falando que o governo mudou a forma do repasse. Desde o ano passado, que tinha o Bolsa Aluno, este ano o governo mudou a modalidade, e nós estamos sugerindo para a secretária Júlia e sua equipe que discuta o projeto de lei de repasse das escolas à luz, por exemplo, da experiência do Espírito Santo, que, lógico, baseado na lei federal, eles conseguem fazer a transferência dos recursos para que a escola continue ofertando uma educação de qualidade contextualizada na realidade do campo. Então, mais uma vez, dois apelos para a Secretaria de Estado de Segurança e para a Secretaria de Estado de Educação para que reabra o diálogo com a AMEFA, que é a Associação Mineira das Escolas Famílias Agrícolas, em tempo de Covid-19. Era isso nessa tarde, senhor presidente. Um abraço e, mais uma vez, muito obrigada. Muito obrigado, deputada Leninha. Vamos ouvir agora a deputada Celise Laviola. Parece que tivemos um problema com a deputada Celise Laviola. Vamos ouvir o deputado André Quintão. Com a sua palavra, com a palavra, pelo prazo de 5 minutos para o seu pronunciamento, deputado André Quintão. Boa tarde, presidente. Boa tarde, deputadas e deputados. Dentre os segmentos mais afetados pela pandemia, inclusive do ponto de desestruturação enquanto política pública, nós destacamos a área da educação. Estamos vivendo em Minas Gerais um retorno para a educação não presencial, uma estratégia do governo de Minas, que precisa ser bastante acompanhada. Todos nós sabemos que é uma realidade inusitada, ninguém esperava a pandemia, é necessária a suspensão das aulas presenciais, respeitando o isolamento e o distanciamento social, e óbvio que alternativas têm que ser pensadas, e não existe uma alternativa única que vai salvar a situação. Agora, é importante que as medidas tomadas sejam construídas com diálogo, com realismo, observadas as diversidades sociais e regionais de Minas Gerais. Nós temos que buscar apontar soluções,
Mas eu levanto aqui a questão do acesso, principalmente daqueles jovens e crianças mais pobres a esse tipo de educação não presencial. Nós sabemos o importante papel da TV Minas, ela está envolvida nesse esforço da educação não presencial, mas a TV Minas está presente em pouco menos de 200 municípios. Então, nós temos uma parcela ampla de alunos que não têm esse acesso. A questão do acesso à internet, da telefonia celular, implica também em questões de desigualdades de condições. Muitas vezes as crianças mais pobres, as famílias mais pobres, não têm esse acesso. E muitas vezes as apostilas que poderiam servir como alternativas não chegam adequadamente. Então, acho importantíssimo o Colégio de Líderes, a Comissão de Educação da Assembleia, promoverem esse diálogo com o governo de Minas, no sentido de colaborar, de também fazer essa escuta das comunidades, das regiões, dos municípios e levar até o governo de Minas. Queria também destacar o importante papel das escolas famílias agrícolas em Minas Gerais. É a pedagogia da alternância, a educação do campo. Nós recebemos, enquanto líder do Bloco Democracia e Luta, uma carta das associações mantenedoras, 22 associações destas escolas família, dos próprios profissionais, da própria Escola Família Agrícola, enquanto organização coletiva que reúne todas as instituições. E ela é muito preocupante, a situação. O governo mudou uma metodologia ao final do ano e até agora nós já estamos no mês de maio, nenhum centavo foi repassado para essas escolas. Então, é importante a regularização desse repasse, ainda que seja nesse primeiro momento a parcela do primeiro semestre com lastro no ano anterior, nas resoluções vigentes, formuladas a partir da lei de 2003, e que, enquanto isso, possa chegar a um consenso, a um acordo sobre uma nova metodologia. Esse não repasse pode significar o fechamento das escolas famílias agrícolas em Minas Gerais. Seria muito triste para nós, no meio a esta pandemia, uma desconstrução tão bonita que emerge do campo, das famílias trabalhadoras rurais, de tantas pessoas, educadores, pedagogos envolvidos. E, por fim, presidente, nós também queremos aqui comunicar que apresentamos em nome do bloco um requerimento solicitando ao governo federal sobre o adiamento do Enem. Não é justo que jovens participem do Enem sem terem o acesso adequado à educação durante este ano. É uma questão de bom senso, de igualdade, de oportunidades. E sempre lembrando, como fizeram outros e outras parlamentares do PT, nós precisamos também do pagamento em dia dos trabalhadores e trabalhadoras da educação. Nenhum processo pedagógico, seja ele presencial ou não presencial, será exitoso com a discriminação de pagamento em relação aos trabalhadores e trabalhadoras da educação. Muito obrigado, presidente. Ótimo, traga isso. Muito obrigado, deputado André Quintão. Vamos passar agora a palavra à deputada Celise Laviola, pelo prazo de 5 minutos para seu pronunciamento. Deputada Celise Laviola. Boa tarde, presidente. Prazer estar com todos os meus colegas e as minhas colegas deputadas pela TV Assembleia e pela internet, pelas redes sociais. Estou, presidente, chegando aqui em Teófilo Otoni também para uma entrega de respiradores que vamos fazer aqui junto com o governador do estado. Mas eu queria dizer, mesmo com esse tempo curto, eu fiz questão de pronunciar aqui, primeiro para novamente parabenizar o trabalho que o senhor vem fazendo e a forma como a mesa vem trabalhando nesse período, enfrentando todos esses problemas, mas não deixando o parlamento parar. Então, a importância que tem tido e a relevância do seu trabalho na mesa da Assembleia. Eu quero também, presidente, deixar aqui uma mensagem. Nós estamos na semana de combate aos abusos e explorações sexuais de menores e adolescentes. A delegada Sheila já me antecedeu, já falou, nós somos da Frente Parlamentar Mista de Enfrentamento à Pedofilia,
né? A delegada Sheila nos preside, eu faço parte da comissão, junto com o deputado Gustavo Mitre e a deputada Ione Pinheiro, uma comissão que tem feito um trabalho muito importante. Estamos com uma série de eventos com a colaboração da nossa Assembleia na realização desses eventos. São lives e nós temos, junto com o Ministério Público também, estamos promovendo a caminhada virtual. E eu quero convidar todos os colegas que participem conosco desse movimento. Vamos combater a pedofilia, vamos participar. Basta postar qualquer conteúdo, né, com a hashtag Todos Contra a Pedofilia. Então, eu peço que todos se engajem nessa luta, é uma luta importante que nós abraçamos e esperamos vencer todo esse problema de pedofilia no nosso estado de Minas Gerais e também, né, todo o nosso Brasil. Que isso acabe, né, sabemos a dificuldade, mas não vamos nos calar, vamos denunciar, vamos fazer, vamos mostrar que as crianças e os adolescentes têm voz por eles, tem quem fale por eles. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Celise Laviola. Vamos passar agora a palavra ao deputado doutor Jean Freire, com a palavra para o seu pronunciamento, pelo prazo de 5 minutos. Deputado doutor Jean Freire, direto do Jequitinhonha. Isso aí, senhor presidente. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde aos colegas deputados e deputadas, a todos os mineiros. Mais uma vez, é uma satisfação participar aqui dessa reunião. Senhor presidente, eu queria chamar a atenção, nós estamos chegando no Brasil, essa semana deve chegar aí a 20 mil mortes. E essa semana teve uma entrevista na Globo News com os governadores da Bahia, do Maranhão, de Roraima, São Paulo e Minas Gerais. E ouvindo a fala de todos os governadores, e é bom lembrar que o Brasil, são vários países dentro do Brasil, mas nós temos que reconhecer o trabalho de todos, independente de questões políticas. Eu poderia citar, senhor presidente, peguei aqui, fiz questão de pegar várias medidas do governador do Ceará, do governo da Bahia, do Maranhão, do governo de São Paulo, que não é do meu partido, várias medidas que os governos têm enfrentado. É verdade que São Paulo, por vários motivos, e do ponto de vista sanitário também a gente entende, por uma questão populacional, por uma questão de vários voos de várias partes do mundo chegam a São Paulo, o Ceará pela questão do turismo, vários voos de várias partes do mundo chegam a Ceará, Amazônia também, cada estado enfrenta a pandemia de um jeito, cada estado tem uma resposta. E é verdade também que pode ser que em alguns locais, em alguns estados, que agora essa curva não está ascendente, se não tomar medidas de enfrentamento de maneira séria à pandemia, vai chegar o momento que ela vai ser ascendente. Vai chegar o momento que nos outros estados vão estabelecer um platô e em alguns, que espero que não, né? Mas em alguns que está em menor número, pode enfrentar, ter muita dificuldade. Eu falo isso, senhor presidente, porque nós temos que reconhecer o esforço de todos. Mas perguntado ao governador de Minas Gerais sobre os casos em Minas Gerais e os índices, que graças a Deus não estamos tendo mortes comparado a outros estados, mas estamos tendo, senhor presidente, estamos tendo. Os casos aumentam em Teoflotone, as mortes aumentaram de ontem para hoje, vem chegando mais casos no interior. A minha cidade hoje detectou mais um caso e vai chegando para o interior. Mas nós temos que reconhecer o trabalho dos prefeitos, em especial do prefeito de Belo Horizonte. E o governador Zema respondeu que em Minas está dessa situação porque ele tomou medidas importantíssimas. Antes que a crise chegasse aqui, antes que a pandemia chegasse, ele tomou medidas importantes. E era interessante, por isso, senhor presidente, eu solicito de Vossa Excelência, dos colegas deputados, que nós possamos, inclusive, cobrar que tenha uma representatividade popular e uma representatividade
da Assembleia Legislativa no comitê, para a gente entender quais são as medidas, para ser muito bem claro quais são as medidas que o governo do Estado de Minas Gerais, porque na entrevista o governador não citou uma, só falou que tomou medidas de maneira muito ágil, agiu de maneira ágil, só falou isso. E aí, gente, falando puramente de jeito, assim, a gente desvaloriza outros, desvaloriza o importante trabalho que vem sendo feito em Belo Horizonte. Belo Horizonte, e uma pesquisa essa semana da UFMG, parece que foi a UFMG que fez uma pesquisa e mostrou, senhor presidente, o vírus em vários locais da cidade, conseguiu colher material do vírus em vários locais da cidade. Ou seja, por que não contaminou tanta gente? Porque as pessoas não estavam lá para colocar a mão, para ter contato com aquele vírus. E, ao mesmo tempo, nós temos no Estado a maior subnotificação desse país. Então, eu estou dizendo isso para a gente dividir tudo. E aí eu quero chamar a atenção para o trabalho que essa casa vem fazendo. Em primeiro lugar, deixar muito bem claro, e eu venho falando isso aqui, senhor presidente, eu acho que em todas as áreas, é um absurdo o servidor ficar recebendo atrasado, enquanto outros não. Se inclui nós deputados, se inclui juízes, promotores, vários. E nós temos que atacar, doa quem doer. Mas também, vamos fazer umas lembranças aqui. O ano passado, essa casa economizou, se eu não me engano, 46 milhões. Votamos alguns projetos agora que cortou gastos. Para onde isso vai? Isso é importante a população saber. E aí, senhor presidente, eu sugiro que nós possamos aprovar projeto de lei para que a casa pudesse, inclusive, indicar. Tem a questão dos artistas, nós temos o Maranhão, por exemplo, está tomando algumas medidas, a Assembleia, autorizando, se aprovou um projeto de lei, e eu estou apresentando um PL nessa condução para que a casa possa, com dinheiro economizado, atender a quem mais precisa. Porque, veja bem, fala-se da educação à distância. Se nós formos verificar, senhor presidente, o significado da palavra remota, que se apresenta afastado no tempo e no espaço, área remota, que tende a não acontecer, pouco provável, chances remotas. Pois bem, parece que resolveram levar a educação remota nesses significados. O último significado que dá é de conexão por computadores. Esse é o único significado que traz aqui no dicionário. Mas parece que resolveram pensar só nessa, uma questão remota em acontecer. Eu não tenho, não sou contra que se leve essa educação, mas de maneira gratuita para as pessoas, e não contando com dias letivos. Para finalizar, tentando deputado. Ajudar a todos, senhor presidente. O que nós vimos hoje é para finalizar, senhor presidente, pessoas procurar nosso escritório aqui no interior, dizendo que recebeu recado da escola para comprar o material para estudantes, pessoas até que não têm condições. Então, que se leve, que faça o que outros estados estão fazendo, colocar mais recurso nas mãos das pessoas que precisam. Então, são essas minhas palavras, e eu quero fazer coro aqui a questão da Escola Família Agrícola. É preciso pensar mais nesses pequenos que fazem uma educação de excelente qualidade. Muito obrigado, deputado doutor Jean Freire. Vamos ouvir agora o deputado Cristiano Silveira, em seguida o deputado Bartô, e logo depois o deputado Virgílio Guimarães, e para finalizar, o deputado Guilherme da Cunha. Nós temos ainda 20 minutos de sessão, se cada um falar os seus 5 minutos... teremos a condição de todos falarem. Com a palavra, deputado Cristiano Silveira, pelo prazo de 5 minutos. Obrigado, presidente Buxim. Um abraço para você, para os demais colegas, deputados, deputadas, população que nos acompanha pela TV Assembleia, redes sociais. Presidente, a minha palavra não é nova. A preocupação que eu trago aqui, eu já venho repetindo diversas vezes em debates aqui na Assembleia, nas redes sociais, que a preocupação com a subnotificação dos casos do Covid em Minas Gerais. O governo insiste em bater na tecla que Minas está numa boa situação, que tem baixos casos de infecção, que comparado a outros estados, o nosso número de óbitos é um número pequeno. Vou trazer aqui de novo, porque essa informação voltou a circular na imprensa, jornal O Tempo,
número de mortes por síndrome aguda respiratórias, mais de 940 casos, comparado o mesmo período desse ano com o ano passado. O ano passado foram 170 casos, esse ano já passamos de 940 casos no momento da pandemia. Então, presidente, sinceramente, eu vejo que Minas Gerais como o segundo estado com menor índice de testagem, de amostragem, de notificação, isso nos preocupa demais, demais. E o governo insistindo aí em reabertura e alguns prefeitos também, o que para mim é muito preocupante. Quero aqui bater na tecla de novo, governador Zema, que dia que vai pagar o 13º? Está faltando pagar o 13º, quem sabe não é amanhã, né? Vamos torcer para essa semana os servidores poderem receber seu 13º. Que dia que vai anunciar o pagamento para os demais servidores? A gente vê aqui o sindicato, o Sindiut, outros colegas denunciando. Tem grana do Fundeb, tem dinheiro do Fundeb, mais de 800 milhões até semana passada. E esse dinheiro é suficiente para pagar, por exemplo, a educação. Então, não é uma questão de recurso, é uma questão de prioridade. O governo Romeu Zema não tem a educação, o trabalhador da educação, como prioridade na sua agenda. Outra coisa, presidente, esse negócio aí da retomada das aulas de maneira remota, acabei de compartilhar no grupo dos deputados, quero pedir cada uma que dá uma olhadinha lá na última mensagem que eu enviei, um vídeo emocionante, dois alunos, jovens, crianças praticamente, denunciando, gravaram de cima da colina que tiveram que subir para tentar ter algum sinal, sem internet, sem rede Minas. Olhem, colegas, assistam o vídeo que eu acabei de mandar, é dramático a situação, porque essa é a realidade da maioria dos alunos. 50% dos alunos não tem computador, 40% não tem internet com conexão de qualidade, 1/3 das cidades não tem conexão da rede Minas. E para piorar, postei aí no grupo agora também, ó, um banner de uma papelaria em Divinópolis anunciando as vendas das apostilas. Além de tudo, o aluno que não tem rede Minas, não tem internet, não tem computador, ainda vai ter que comprar as tais das apostilas. Então, presidente, sinceramente, é uma falta de responsabilidade com os nossos alunos, com os nossos professores, com a educação do povo de Minas Gerais. E lembrando que nós da bancada do PT, apresentamos um requerimento à mesa diretora, pedindo o adiamento do Enem. Não é possível que se realize o Enem tendo os alunos da rede pública no nosso país com aulas suspensas e os alunos da rede privada continuam recebendo aulas e conteúdos. Vou fazer uma diferença. Menino da rede privada tem boa internet, tem computador em casa e já está familiarizado com as plataformas de ensino, ó, há muito tempo. Nós não temos nada de plataforma para o aluno da rede pública para que ele já pudesse vir familiarizando e a democratização do próprio acesso à internet. Então, para concluir, presidente, eu tenho mais dois projetinhos que eu apresentei na linha que o senhor tem defendido, projetos na questão do Covid. Um trata da aplicação automática da isenção da tarifa social da CEMIG, sem que o cidadão tenha que ir lá requerer, preencher formulário, quem está no Cade Único tem que receber automático, tem um projeto de lei nosso nesse sentido, e o outro para que o Estado possa negociar sua dívida com as Santas Casas, a partir da fala da presidente da Federa Santas, que possa isso ser compensado na atuação e repasse dos insumos que o governo do Estado tem feito e tem cobrado as casas de saúde. Então, como o Estado tem dívida com essas casas, aquelas que tiverem interesse que possam negociar essa transferência de materiais. Dois projetinhos importantes que ajudam nesse momento da pandemia. Quero fazer um apelo para Vossa Excelência, os líderes, que possam analisar a pertinência de nós podermos votá-los. Mas, obrigado, presidente. Continuamos aqui firme na luta. Muito obrigado, deputado Cristiano Silveira. Vamos ouvir agora o deputado Bartô. Parece que tivemos um problema de conexão com o deputado Bartô. Vamos ouvir, então, o deputado Virgílio Guimarães, com a palavra pelo seu pronunciamento, pelo prazo de 5 minutos. Deputado Virgílio Guimarães. Obrigado, presidente. Nossos cumprimentos aí também. Foi uma grande luta a questão do acordo fechado lá com o governo federal. Sempre é bom. O balanço positivo é a luta. O resultado está aí, cada uma avalia. Mas foi bonita. Também queria cumprimentar aqui o deputado Eduardo Santiago. Eu estava verificando a questão da inclusão ali daquele trecho da 135 do PPI. Foi realmente uma ginástica grande, uma grande jogada dele, jogada no bom sentido, de conseguir incluir aquele trecho como grande obra prioritária do país. Brevemente, aí teremos recursos lá, continua a estrada ainda estadual, mas abre um espaço para que depois resolva. Queria deixar meus cumprimentos aí ao trabalho dele, também do deputado federal, do Pinheirinho, enfim, do secretário Marco Aurélio também. Mas eu pedi aqui a inscrição
presidente, foi para chamar a atenção sobre a discussão que está havendo, já vem de algum tempo, de uma maneira menos intensa, e agora ganhou, digamos, um espaço, depois de votadas as questões econômicas emergenciais, um espaço no Congresso Nacional, mas é de interesse de todos, inclusive das Assembleias Legislativas, é interesse nosso, é a discussão do adiamento das eleições. Eu creio que nós devemos discutir isso bem para saber se vai haver, quando vai haver e em que termos deve haver. Eu creio que, sobretudo, nós, em Minas Gerais, devemos ser ferrenhamente favoráveis à transferência da eleição para dezembro. Quanto mais longe, melhor. Porque Minas, o ciclo, eles esperamos nós, que ele tenha sido achatado, o pico, ele se transforma numa, digamos, num formato mais das alterosas mineiras, meio achatado e também retardado. O esforço nosso de Minas é para isso. Mas qual que é o risco de ser um grande vetor, como diz o governador, da viagem do vírus para o interior? São as eleições. Estabeleceu, começou a candidatura, não tem jeito. Cada rincão, cada comunidade rural distante, vão chegar os candidatos. E os candidatos são os vetores principais, não tem jeito. Lá não tem, como até mostrou agora o vídeo, aí divulgado pelo deputado Cristiano, não é disponível a campanha virtual para todos. Ela vai ser feita da maneira tradicional, clássica, e aí sim o vírus vai chegar no interior, vai chegar na zona rural, e nós temos que jogar isso o mais para diante possível. Inclusive com as questões dos recursos. Os recursos vão atingir os recursos das eleições também. Então, já há mais tempo, o deputado federal Paulo Guedes tinha apresentado uma emenda constitucional, uma PEC, transferindo as eleições para dezembro, mas é super importante a Assembleia discutir que tipo de alteração queremos nas eleições, que tipo de alteração, inclusive, da legislação infraconstitucional. Se vai mudar a data da eleição, no próprio ano da eleição, tem que haver uma mudança na Constituição, abrindo essa possibilidade em anos de ocorrência de calamidades, não é? Havendo um estado de emergência, como é o caso brasileiro hoje. E assim, podendo fazer as adaptações necessárias, até nas leis de financiamento de campanha, nas dotações orçamentárias, enfim. A Minas Gerais, a nossa Assembleia, ao encerrar essa luta que incetou agora em torno das que se chamou aí, eu quero estender meus cumprimentos também ao deputado Sábio Souza Cruz, esse lutador aí sobre esse tema, viu, Sábio? Fica aí a nossa solidariedade com a sua bravura de enfrentar esse tema, mas nós temos esse outro desafio que se coloca agora, presidente, com a mesma altivez que Vossa Excelência liderou o país nessa cruzada em termos das compensações dos estados, e ele de alguma maneira ocorreu por outras vias, nós queremos também que Minas tenha uma voz absolutamente proativa nessa questão. Eu não vou discutir agora os detalhes das proposições, mas felizmente nós temos no Brasil, para terminar, um sistema eleitoral mais moderno do mundo, que permite, inclusive, o que alguns países fazem, é o caso da Nova Zelândia, Austrália, Irlanda, alguns estados americanos, que fazem a eleição de segundo turno simultânea com o primeiro turno. Barateia muito a campanha, diminui o retorno das pessoas às urnas e é muito saudável do ponto de vista político eleitoral. O Brasil, mais do que ninguém, pode fazer os dois turnos numa rodada só, num comparecimento só, e isso é tecnicamente viável com o sistema eletrônico tão avançado que temos. Essa é a questão que põe. Vamos agora nos integrar ao esforço nacional para fazer um bom projeto adequado ao país, mas muito ajustado a Minas Gerais, que quanto mais longe, melhor essa chegada do pico, mesmo que achatado, da pandemia. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Vamos ouvir agora o deputado Bartô, com a palavra, pelo prazo de 5 minutos. Deputado Bartô. Boa tarde, presidente, que estive aí na parte da manhã. Boa tarde, mais colegas e funcionários da casa. Semana passada, deu uma grande polêmica aí a respeito de um projeto que passou e, entre uma jabuticaba colocada ali em cima da hora,
era a questão de garantir que os pagamentos da Assembleia e Judiciário sejam pagos em dia, né, com sanção de até pena de responsabilidade financeira. Pois bem, queria falar que sou totalmente contra esses artigos e venho aqui expressar de forma pública, uma vez que eu fui bem cobrado, né, a gente votou sim, toda a Assembleia votou sim, foi unânime, justamente porque o projeto era necessário, é necessário, na verdade, né, é um projeto que visa diminuir certas burocracias, assim, dando para focar nas emendas da saúde, né, no momento tão necessário. E com relação a isso, né, o que eu estou fazendo, já tenho reunido com alguns deputados que também estão tomando suas medidas, mas eu vou apresentar 4 requerimentos. O primeiro, com relação à anulação do próprio projeto, né, a votação do próprio projeto, houve um erro ali na leitura do parecer, não foi lido corretamente, então dá essa margem, mas acredito que isso nem vai precisar chegar a esse ponto, porque o segundo requerimento é justamente pedindo ao governador Zema que vete parcialmente esses artigos. Lembrando até que esses artigos não trouxeram nenhuma inovação jurídica, mas, de qualquer forma, acho que é um bom sinal responder à população e mostrar para eles que realmente isso não deveria estar lá, né? Também vou mandar um requerimento para a Câmara Federal Bancada Mineira, né, para poder rever alguns aspectos da lei de responsabilidade fiscal e assim os duodécimos poderem ser repassados de acordo com a receita apurada, né, com a arrecadação, e não uma receita expectativa, né, porque uma vez que você faz a lei orçamentária, você fixa aqueles valores, depois é mais difícil de mexer. Então, para poder ver se isso daí segue, no mínimo aí, trimestralmente, aí, para poder o duodécimo acompanhar a arrecadação de fato, né? E o quarto e último requerimento vai ser também para o governador Zema, para provocar ele a chamar o comitê que decide a revisão da lei orçamentária e assim diminuir o duodécimo, tá? Lembrando que eu respeito muito a independência dos poderes, a independência financeira é essencial para que os poderes não fiquem à mercê de outros, né? Mas no momento como está tendo essa crise, onde que é notório a queda da receita, né? Eu vejo alguns deputados debatendo se caiu ou não caiu, se o caixa é o mesmo, não é o mesmo, acho que está muito claro que o PIB está caindo, né? E o dinheiro vem justamente dos pagadores de impostos. Se o PIB está caindo a arrecadação. Então, uma vez, chamar esse comitê para reavaliar a situação e, assim, quem sabe, diminuir o duodécimo de acordo com a queda da arrecadação que está ocorrendo nesses meses de crise. Então, fica aqui meu posicionamento, uma satisfação aos meus eleitores, que têm me cobrado muito, e a toda a sociedade. Um abraço a todos. Muito obrigado, deputado Bartô. Vamos ouvir agora o deputado Guilherme da Cunha, com a palavra para seu pronunciamento pelo prazo de 5 minutos. Deputado Guilherme da Cunha. Boa tarde, senhor presidente, boa tarde, colegas, boa tarde a toda a população de Minas Gerais que nos assiste pela TV Assembleia e pelas redes sociais. Senhor presidente, eu venho falar sobre as emendas apresentadas no projeto de lei número 1938. Não necessariamente sobre a minha discordância em relação a elas, eu manifestei isso no próprio dia da votação, inclusive fui o único parlamentar a manifestar contrariedade com essas inclusões dos artigos 3º e 4º no próprio dia da votação. Manifestei também nas redes sociais, em meu artigo no jornal Hoje em Dia, mas eu queria aqui destacar algumas consequências ou desdobramentos dessa apresentação, dessas emendas realizadas no projeto de 1938. Primeira delas, senhor presidente, parabenizar o secretário de governo Igor Eto, que demonstrou grande maturidade em receber o que foi uma notícia inicialmente muito negativa para o governo, mas manter um canal de diálogo aberto com Vossa Excelência, a quem também parabenizo pela maneira como conduziu esse diálogo, para que a situação pudesse ter sido contornada sem uma crise maior entre os poderes do Estado. E destacar também, senhor presidente, que uma coisa ficou muito evidente em toda essa questão envolvendo a blindagem dos demais poderes aos contingenciamentos, aos cortes de verbas em razão da queda de arrecadação do Estado, que é o desejo da população de que todos colaborem no combate ao coronavírus, todos apertem os cintos juntos, ao invés de apenas o Poder Executivo, ações de saúde, segurança e de educação. Uma proposta que podemos fazer para evoluir nesse assunto é a gente encaminhar projetos ou até mesmo uma emenda constitucional para que os duodécimos acompanhem a receita do Estado e, na eventualidade de uma queda, uma frustração de arrecadação,
a gente tenha também um contingenciamento equivalente nos repasses de todos os poderes para que todos suportem essa dificuldade juntos. Mas a gente tem como ter soluções mais ágeis e colaborar de maneira já instantânea para o combate à crise do coronavírus, através da colocação em pauta e da aprovação de dois projetos de lei de minha autoria que peço, senhor presidente, que sejam considerados para a semana que vem. O projeto de lei número 1800 e o projeto de lei número 1806, ambos de 2020, vão permitir que a gente destine imediatamente a totalidade das economias voluntárias feitas por cada deputado em seu gabinete para ações de combate à pandemia e ao coronavírus. Só para exemplificar, senhor presidente, ao longo do ano passado, eu economizei 95% das minhas verbas indenizatórias de gabinete, mais da metade das verbas remuneratórias, os salários da equipe, gerando uma economia muito significativa, parlamentar mais econômico da Assembleia. Mas todo esse esforço, ele se juntou aos demais deputados para apenas ao final do ano somar aquele cheque bonito de 46 milhões de reais, mas que chega nesse ano em tempo tarde demais para que a gente possa combater e ajudar a combater de maneira efetiva a pandemia do coronavírus. O que peço, senhor presidente, é a inclusão desse projeto em pauta para que essas economias possam ser imediatamente destinadas para aquilo que a população mais necessita, que são os serviços de saúde do Estado. Que fique essa lição da inclusão das emendas, artigos 3º e 4º, no projeto de 1938, e toda a reação negativa que a gente pôde observar da população. Vamos apertar o cinto junto, vamos destinar esses recursos agora, vamos fazer a nossa parte, que Minas Gerais certamente vai nos agradecer e vai reconhecer esse esforço. Senhor presidente, agradeço a atenção, peço para a próxima semana, então, a inclusão na pauta dos projetos 1800 e 1806, e parabenizo tanto a Vossa Excelência quanto ao secretário de governo Igoreto pela maneira madura, consciente e responsável com que contornaram essa crise e permitiram ao Estado crescer de maneira unida no combate à pandemia. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Guilherme da Cunha. A presidência manifesta seus agradecimentos a todos os quase 65 parlamentares. E cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de amanhã, dia 20, às 9 horas, e também para a reunião especial, também amanhã, às 14 horas, nos termos dos editais de convocação. Levanta-se a reunião. Acabamos de acompanhar a reunião especial.